aí, família, ó, mais um vídeo aí, ó, Planeta Arte na área, em algum lugar aqui de São Paulo. Hoje cedo foi um 22, trufe de 22, agora a gente vai ver um modelado 16 metros, turma F, painel. Ó, já vamos começar a encher. Olha que bacana o pingente, pessoal. Vocês não vão enxergar assim, mas eu vou tentar, já vou clarear, ó. Isso aqui é a mão. Não vou lembrar. Isso aqui é a mão do pingente, cara. Olha só, vou clarear. Ó. Muito top, cara. Olha os detalhes aqui, ó. Turma da F. E o negócio é tecido, ó. Calma aí, calma aí. Opa. Turma da F, ó. Armação. Vamos ver, maçaricano. Olha que detalhe legal, ó. O pessoal tá acendendo os LED aqui, ó. Deixa eu só filmar esse pequeno detalhe aí, ó. Ó. Isso aqui é o olho do Vingador, né? Do Exterminador. Né? Olha que legal, cara. Ideia fantástica. Vai, Léo. Depois nós troca, viu? Ô, Amaral, você tá aqui, mas você quer dar algum recado aí pra alguém aí que não veio? Forte abraço aí. Convidei os amigos aí, só encostar, pô. Fechou os que então. Não deu, que eu esqueci, me desculpe, mas estamos aí, mano. É, um 16 metrão, 16 hein? Metros. É modelado ou lapidado? Modeladão, modeladão. Você sabe dizer quantas lanternas vai levar mais ou menos? Eita, não tem ideia. Tá certo, então, Amaral, obrigado e boa sorte aí. Turma da F, né? Turma da F. Fechou então. Aí, o pessoal aqui não para, ó. Isso aqui vai ser as lanternas, vai pôr no bojo, ó. O preconceito, né? Por que que essa velhinha é branca? Ó, o pessoal tá tudo colocando velhinha aí, ó. Só na... É, vamos aí, a gente já volta, galera. Aí, galera, saindo uma almofada aí, um caixa, sei lá o que é, uma almofada, né, em algum lugar aqui em São Paulo. Ó, quem que tá perdido aqui? Peral! Oh, meu Deus do céu! Salve, você quer... mais um, Peral, essa é importante, você quer dar recado pra alguém? Eu, de novo, não. Meu amigo Júnior, cadê você, Sussu? Aqui, ó, libera o menino. Quer dar um recado pro Júnior, alemão? Dá um recado pro Júnior. Mano, nem sei quem é o Júnior. Ele nunca veio? Ele nunca veio. Bicudo, dá um recado pro Júnior. Ele nunca veio. Até o pessoal perguntando o Bicudo. Dá um recado pro Bicudo aí, ó. É nóis, tamo junto, pai. Ó, quer dizer, pro Júnior. Falou, galera, daqui a pouquinho de volta. Tira a massa.
Tá dando suporte aí, amigo Jojo, aqui. Vai olhando o corpo pra mim ver lá, beleza? Cancelou.
10 pela carreira solo? Sim, eu e mais um camarada. Estamos aí no 24 de manhã, agora viemos nesse. Faz a propaganda aí. Planeta Arte! Mais um? Mais um, ó! Segura aí. Deixa eu tirar aqui, ó. Pera aí. Opa, foi mal. Valeu, obrigado, parabéns, hein, mano. Da hora, show. Pavor, olé. Se eu levo pra você passar o ferro? Nossa, tá solto! Tá solto! Se ele quiser sair... Deixa a peneira amarrar um pouco. Dá um som assim, meu Deus. Deixa ele trocar o ar. Deixa mais. Quantos quilos eu vou chamar pra cima? Tá solto, mas deixa mais. Aí, já foi. Aí, dona, bora, rapaziada. Deixa o menino sair bonito. Pula, Sérgio!
em cima do outro lá. Marcão, essa aqui é pequenininha. Thank you.
Aí galera, a gente vai filmar uns 16 metros da turma F. Olha o biquinho dos caras, vamos ver se dá pra puxar. Vamos tentar pegar o biquinho. Vai dar, eu vou levantar. Valeu, tá vendo? Yeah, sure.
as árvores aqui. Vai arrumar o LED é caro? Qual que é? O LED que você falou que viu? Ela me cobrou 400 pau. Deitinho na parede. Criança que é foda, nem manda a mão na área. Oi? Criança, se manda a mão na área. Nem pode, né, cara? Você pode ver que tá chegando esse vidro pra cá. Eu não tô nem próximo a eles. Virando pra pegar peso. Chega se tem árvore. Agora tô de frente pro balão.
As guias aí no chão aí, ó. Será que fica legal lá no alto? Tá quebrada, lá embaixo lá, ó. Vai quantos metros de altura já? O balão tá bem mais alto, né? Valeu!